Aí. Um cara que é pacu. Ah, uma trinchanço. Essa é boazinha. Trinchanzinha. Pequenininha. Vai lá. Foi pra vida. Fala, turma, bom dia. Estamos começando mais uma pescaria de seva em um pequeno afluente aqui da bacia do São Francisco. É, nós estamos no mês de setembro e, por incrível que pareça, está acontecendo algo que particularmente não tinha vivenciado ainda. Nós já estamos aí quase na metade do mês. É, tá muito quente na parte da tarde, mas pela manhã ainda tá bem frio. Tá dando ainda 18, 19 graus e a sensação térmica assim é de frio mesmo. E depois de 8, 9 horas da manhã começa a ir esquentando, mas nunca tinha visto isso antes. É, como está ficando muito quente a parte da tarde, a água não está tão fria, então acho que isso não vai influenciar tanto. Mas de fato é algo que, pelo menos, é a primeira vez que eu lembro de ter visto alguma coisa nesse sentido. Nós fizemos uma pescaria essa semana, saiu bastante peixe, saiu piau verdadeiro grande, boas matrinchãs, pacus. Bora ver o que é que vai dar hoje. A gente está no período de seca, então o rio está bastante baixo. A gente tem procurado alguns poços para poder fazer a seva. Esse lugar aqui, ó, é um lugar que a gente já pesca há bastante tempo. Quem acompanha o canal aí com certeza vai lembrar. Aqui é uma curva, né? O mesmo local que a gente faz a seva no período de cheia. E é um lugar que a gente costuma ter bastante sucesso. Geralmente em regiões de curvas, né, como essa daqui. Eu já tinha explicado isso nos vídeos anteriores. Se torna um lugar bastante propício para você fazer a selva, porque é onde você tem uma tendência maior, né, de sedimentar pequenos alimentos e é onde o peixe se concentra mais. Bora ver o que que vai dar. Parece um peixe melhor agora. Piau, sai bonito. Piau bonito, gente. Olha que coisa linda, viu, só? O engraçado é que eles deixam para brigar chegando aqui. Belo piau. Bonito, mas bonito mesmo.
Não deu não, viu? Já começamos o dia bem. Graças a Deus. Era um belo piau, viu? Escorregadio que só ele. Bora lá. Essa aí a filmagem não ficou tão boa não, mas o próximo vai dar certo. Coisas de pescaria. Ixi, piau taquara. Piau, olha. Bonito, bonito, bonito. Deixou para brigar agora. Você é besta. Agora que ele foi brigar. Garoto, apareceu quem estava sumido. Ficou mais de meia hora aqui sem dar ação, hein? É bonito. Aí, pessoal, mais um piau verdadeiro. Esse foi pego no milho. Isso aqui ainda cresce muito. Vai pra vida. Eu não era pra ter feito essa bagunça toda, não, né? Mas já que fez, tudo bem. Bora lá. Aí, pessoal, como isso que a gente tá usando quirela de milho, soja. E milho cozido. O milho cozido eu uso como uísque também para jogar aqui no ponto. É bem simples, mas tem dado bastante resultado. Com um cara que é um pacu. Parece um pacuzinho. Muito rápido. Pacu. É ele mesmo. Pacu bonito. Pacuzinho.
Me espera. Aí, pessoal. Bonito pacu. Já saiu de pequeno para médio. A boquinha dele. Bora lá. Bora soltar para ver se pega uns grandão. Foi pra vida, garoto. Show demais. Bora lá. Trinchã grande, rapaz. Nossa senhora, grande, mais grande mesmo, viu? Nossa. O negócio foi jogar o trato, viu? Nu, que uma trinchão bonita, rapaz. O anzol é pequeno. Vamos ver se ela vem. Sim, hein? Bonita matrinchã. Com um pedacinho, com um grão de milho, ela bateu. E deu sorte de ter tirado, porque... Olha, que matrinchã linda, só. Na seca, pegar uma bichona dessa aqui não tá ruim, não. Matrinchan, deixa eu mostrar você para os nossos amigos de um jeito que você não caia. Aí, pessoal, que coisa linda. Eu tenho que abraçar o peixe por causa disso aqui, ó. É, escorrega demais. Aí, bonito, hein? Belo, belo peixe. Tá comendo soja. Jogamos mais perto do barco, deu certo. Vai para a vida, minha amiga. Foi sim, embora. Show, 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 show.